E aí, pessoal, tranquilo? Então aqui um pouco do brochure da Cadillac, aqui dá pra sentir também, ó. 1982, 1982. Vamos abrindo ele aqui então pra vocês olharem, tá? Aqui então ele tem um papel, como é que se diz? Papel vegetal. Aqui um Cadillac. Show, né? 1982 Coupe de Ville Digital Fuel Injection. Show. Aqui então é o Sedan de Ville. Eldorado. Linda foto, cara. Linda foto mesmo, né? Beautiful. Victor Eldorado Biarritz, que era exclusivíssimo, tá? Fleetwood Brogan Coupe. Fleetwood Brogan Sedan. Legal, né? Deixa eu virar assim que aparece todo ele. Seville. Aí tu tinha o Seville Elegante, que era bicolor, era para ser mais exclusive. Interiores, tá? Olha a perfeição disso aqui, cara. Que interior bonito. Volta foco. Sempre colocava uma coisinha aqui, botava isso aqui, botava uma flor. Esse aqui então é o Sedan de Ville Eldorado. Olha só que beleza, agora olha esse azul aqui, cara, the blue. Show, velho. Show legal mesmo. Fleetwood. Interiors. Interiors. Ah, esse aqui não gostei muito. Parece um Chrysler Imperial 1968, uma coisa assim. Chrysler Imperial 1968 Interior Color, né? Yeah. Lá bonito esse aqui, cara. Bem chique, cara. Esse aqui também não gostei muito. Mas eu ainda prefiro assim também bipartido do que inteiro, sabe? Dava uma personalidade, era personal luxury car. Aqui tu tinha uns detalhes, novo motor. Automatic overdrive. Aqui as coisas adicionais, ó. Disc brake. Nossa, suspensão independente, cara. No Eldorado. Rear seats reading lamps. Cornering lights. Ali eles só mudaram o nome para dizer que era uma coisa diferente. É aqui, ó. Memória para dois bancos, 1982. Acho que ela começou em 81, isso. Cara, que interior lindo, cara. Olha só. Two-tone, ou bicolor. Painel digital. Legal, né? Digital instrument. Cool. Opa, deixa eu só inclinar assim. Astro roof. Um pouco da suspensão, tá? Americano gosta de mostrar as coisas, porque americano gosta de saber como é construído as coisas, tá? Esse é o diferencial. Touring coupe, bonito, interior cinza,
E a cor cinza dele também é bonita. Deixa eu tentar virar aqui assim. Legal, né? Bacana. Special Editions. Cabriolet, que acho que era esse detalhe aqui assim. Limo. Um 747 ali atrás. Boeing. Isso aí. Memória para dois motoristas. Consumo. Consumo instantâneo. Average. Opa, deixa eu virar assim. Aí, ok. Old Cadillac. Um pouco de como ele é construído. Etapas, tá? Estampagem, pintura. 78. 78 step. O americano gosta de saber como o produto é construído, cara. Até hoje. É um motor moderno aqui, ó. A Cadillac sempre tinha que oferecer o que era de moderno, porque tu sabe como era. Tu podia comprar como opcionais para vários anos, se tu mora mais na montanha, uma relação mais curta. Se tu pega muito mais estrada, tu compra uma relação mais longa. Sempre câmbio automático. Legal, né? Então é isso aí. Safety. O que que é? Opa. E aqui as especificações. Beleza. Medidas e todas as demais especificações. Ok. Folha vegetal, aqui tem uma sujeirinha. Cadillac. E aqui a concessionária que vendia. Houston, Texas. Houston. 1982. Então tá, pessoal, beleza? Curte, compartilha, comenta. Se inscreve no canal. Valeu, um abraço.